imagem de mulher que me seduz. Ah, se eu pudesse. Celebração do amor, Martinho e Creu. Hoje, dia da celebração do amor. Esse amor sem fronteiras, esse amor sem limite, esse amor sem cor. Alma não tem cor. Assim disse Mahatma Gandhi. O amor de uma única pessoa ou de um único ser neutraliza o ódio de milhões. 25 anos de história, uma história digna de ser contada, só é uma história digna se tiver amor. Que a gente fale mais do amor, que a gente viva mais o amor, que a gente expresse mais amor. Boa noite a todos. Certamente contextualizados a partir dessa bela mensagem do querido pastor Paulo Lima, que agora prevê e executa aqui com muita fé o ritual da bênção de bodas, como há 25 anos atrás vocês casaram na igreja de Osmarte, na igreja de Nossa Senhora da Conceição. A igreja se permite a um momento desse de integração do amor, na fé, na esperança, em nome da família, na renovação desse matrimônio. Por isso, nesse instante, faço a primeira oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Neste aniversário de bodas de prata, recordando o dia feliz em que uniste a vossa vida com o vínculo dissoluto do sacramento do matrimônio, quereis renovar agora diante de Deus e todos aqui presentes o matrimônio, o vosso santo compromisso. Para que este propósito seja reafirmado pela graça divina, elevai o Senhor às suas bênçãos. Nesse momento vamos receber as alianças, símbolo do desenvolvimento maior de Deus com a sua igreja. A lua nos convida a passear. Deus abençoe as alianças mais uma vez que nos entregaram ao outro, sinal de amor e fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A mão esquerda. Martinho, receba mais uma vez esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sujeira os povos. Essa é a minha.
estamos juntos. Pastor, nós te louvamos e bendizemos, Deus, Criador de todas as coisas, que no princípio criaste o homem e a mulher, para constituir uma sociedade de vida e amor. E também vos agradecemos, Senhor, porque nos dignastes a abençoar o casamento desses vossos filhos, para ser uma imagem da união de Cristo com a Igreja. Olhai agora com bondade para eles, como lhes preservastes a união em meio a alegrias e tristezas, assim renovai neles sempre a aliança do céu, aumentando o amor e reforçando os laços de paz, a fim de merecer e receber sempre a vossa bênção. A vossa bênção na companhia dos filhos e amigos que o rodeiam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. É maior do que o nosso maestro. Vamos cantar uma música e vamos participar. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Nosso gesto. Abençoa, Senhor, a minha também. Em cima. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Agora pode beijar a coisa. Quer dizer, uma levantada. Mas tem mais. Ok. Deixa eu cumprimentar você. Há alguns anos, a gente combinou de viver um para o outro. E lá se vão 25 anos. Acho que a gente errou nisso aí. E hoje eu tenho aqui o que você deu de mais precioso, que é o teu amor, o preto e a alegria. E as tuas preciosidades, uma parte dela. Eu vou roubar um trechinho de uma música que você fez para mim e vou falar para você. Com um corpo ardente riscou o céu e um pedido que fiz foi para ser sempre seu, só seu, só seu, só sua. Estou bastante feliz nesse dia aqui. Se não fosse você, não teria esse dia, porque era contra casamento. Aí, estou passando mais um pouquinho. Ela queria casar. Eu falei, vamos morar junto. Não, quer casar. Aí, me pediu em casamento quantas vezes? Duas vezes. Um casar, eu falei, não, não. Aí na terceira, eu falei, olha, mas eu vou morar na roça. Se quiser morar na roça, a gente casa. Ah, não, peraí. Ele disse duas vezes que não. Aí na terceira eu falei assim, agora é o seguinte, ou a gente casa com um padre no civil, você não bebe mais tanto, você não pode dormir fora de casa, você não pode isso, você não pode. Eu devia ter feito isso desde a primeira. Aí, em compensação. Compensação, estamos aqui. Não, compensação você disse que tem que morar na roça. Ah, compensação eu falei, então você vai ter que morar na roça. Aí ela tomou, eu falei, mas eu não vou. Aí eu falei, o pastor, mas eu não vou na igreja, nem quando no cartório. Ela falou, não, você fala com o pessoal aqui, eles trazem pra cá. Aí a gente bebeu o padre, bebeu o cartório, bebeu do lado. E fizemos o casamento bonitinho. A gente ia fazer essa cerimônia lá, eu queria fazer uma coisa no dia. O Martim Antônio, a Nalimar e a Juliana, que são filhos, eles estavam lá. Que lembra, vocês estão aí ainda, hein? Que maravilha. Beleza. Bem, mas eu resolvi fazer aqui, porque está rolando a peça aí, que é muito legal, e também o teatro no Duro é um templo, e o palco é um altar.
Então eu falei, vamos fazer lá. Era uma coisa só miudinha aqui atrás, mas é bom que estou todos aí, fico feliz e estou muito contente. E este ato também ele tem o objetivo, chamei o pastor e o padre, ter um simbolismo assim para incentivar a bom entendimento entre as religiões, que é uma coisa que a gente precisa. Tem gente de várias religiões, entre vocês também tem gente de diversas religiões, e que entendimento, eu creio que a gente, que vocês dois, aceitando esse meu convite, estão prestando um bom serviço à causa. Obrigado. E eu posso resolver assim? É, o que eu queria fazer. Você nem sabe. É coisa que você nem sabe. Eu vou fazer uma festa grande. Não é festa só, não vai ser essa festa. Fazer uma festa grande e vou convidar todos vocês. Vocês todos estão convidados. É, para as nossas bodas de ouro. Daqui a 25 anos. Não devia, mas não posso dominar meu corpo.